Nossa senhora, sai daí. Meu Deus. Ai, chegou a arrepiar. Uia, chegou a me arrepiar. Fala galera, eu sou o Thiago Furacão. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui em mais uma lenda nova trazendo pra vocês. Hoje estamos aqui na fazenda abandonada, né, Thaís? Isso mesmo. Aqui é conhecido como a Fazenda do Leiteiro. Aqui nessa fazenda, pessoal, a turma que morava aqui, o rapaz e a mulher dele, eles criavam vaca pra leite, né, Thaís? Sim. É isso que fala? É, uhum. Né? Tirava leite pra poder vender. E deu uma... Fazia queijo, né? Fazia queijo. Eles mexiam com essas coisas de leite. Eles tinham as vacas deles que tiravam leite, fazia queijo, vendia leite. E teve um certo dia que deu uma doença nessas vacas deles. E elas morreram. E eles foram entrando em dívida, não conseguiram Parece que eles gastaram bastante com elas, com medicamento veterinário, mas não conseguiu que ela sobrevivesse. E eles não conseguiram se manter, porque a renda deles era dessas vacas, né? Que eles tiravam os leite. E eles acabaram entrando em dívida. E o rapaz, ele acabou ficando meio que em depressão. E ele pegou e deu um tiro na própria cabeça. E se matou. E o pessoal que passa aqui na estrada fala que sempre vê o leiteiro na janela, sempre, né, Sempre vê o leiteiro. Eu não sei o que aconteceu com a mulher dele, se eles tinham filho, eu não sei. Mas a casa está abandonada e dizem que vê o leiteiro aqui na casa. Sinistro, né, cara? Sinistro. E ó, pode ver um local bom, né, cara? Sim, olha isso. E ele tá preparado pra explorar? Vamos ver se tá aberto? Vamos. Deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais uma exploração. Thaís, pelo que eu tô vendo, tem uma porta aqui. Vamos ver aqui por aqui dentro primeiro, depois a gente... Deixa eu só mostrar aqui, pessoal. Ali deveria ser alguma parte das vacas, ó. Sim. E ó, tá tudo estrelando faz tempo pelo jeito, hein? Aham, tudo caindo. Ó, ai, é uma outra parte. É, eu acho que é duas casas. Será que ele tinha... Opa. Aqui. Ah, marimbom. Será que aqui era onde ele fabricava? Não sei, vamos entrar aqui pra ver. Ah, eu acho que aqui era onde ele fazia os leites, ó. Uma porta pra cá, pra o negócio das vacas. Uma carteira. Uhum. Ah, aqui que ficava as vacas, Thaís. É, talvez eles tiravam essa parte aqui, ó. Pessoal, aqui ficava as vacas, ó. Que provavelmente era onde eles tiravam os leites das vacas. Ali tem tipo um curral ali, alguma coisa assim. Caramba, e o pasto é por aí, né, Thaís? É, pasto em volta. É pasto, ó. Em tudo volta, aqui, né? Assim é pasto. É. E aqui, vamos ver ali essa parte aqui. Ó, tem um corredorzão aqui, ó. Talvez é onde guardava depois. Tá com lanterna? Tô sem lanterna. Ó, um banheiro. Porque eu acho que eles moravam naquela parte da frente ali. E aqui é onde eles trabalhavam e guardavam, talvez, as coisas. Ah, pode ser que é um quarto, alguma coisa assim. Então, guardavam as coisas. É, talvez eles guardavam as coisas que eles usavam, e sei lá. Porque não tem aquela cozinha ali, direto pro coisa, é? Sim. Nossa, Thiago, olha o tamanho do cacho de abelha na janela ali. Sério? Aham. Uhum. Abelha marimbondo, tá? Uia! Cara, é mesmo, olha dela. Caraca, olha o jeito que ela nos construiu, gente. E elas podem entrar por aqui, tá? É. Nossa, ó, gente. Talvez um quarto deles eles guardavam pronto, né? E depois o outro eles guardavam. Eles guardavam processo, estoque, né? É. Talvez eles faziam os queijos aqui. É, com certeza. Aqui eles eram onde eles fabricavam. Tá caindo tudo, né? É por quê? Ó, aqui é uma das botas deles, ó. Ah, será que era aqui que tá o cara da abelha? É lá do outro lado ali, ó. Caixa. Abrir, hein? Ó, uma boa tona aqui. Olha isso, mas a cabeça tem marimbona. Ixi, Maria. Vamos falar, toma cuidado, cara. E essa casa aí? É aí onde era a casa dele, né? Aqui era onde ele morava, né, eu acho. Porque ali eu acho que era onde ele fabricava. É. Tá bom? Licença. Licença. Ó, os imóveis ainda, Thaís. Nossa, cheiro ruim. Cuidado que vai cair tudo, amor. Você vai abrindo desse jeito. Tem umas coisas, vê se tem nome. A pessoa que passou essa lenda aqui pra nós falou que depois desse acontecimento alguém tentou morar aqui, mas ele não sabe se realmente moraram ou não. Sim.
Esse aqui, Thaís, ó. Ficha de registro de vacinas das vacas. Das vacas. Ele falou que ele tinha ouvido, né, amor, comentário que ia se mudar uma família aqui, mas não sabe se mudou ou se não mudou. Eu acho que não. Eu também tô achando que não, cara. Uma casa boa, né, cara? Boa, boa. Casou na boa, gente. Jogo de armário planejado? É. Planejado. Quero a cozinha. Cozinha. Cozinha, sala? Junto aqui, meu, bonitinho, ó, uma marmorezinha aqui. Dois quartos. Quarto pequeno. Provavelmente, talvez eles podiam ter filhos. É, é, tem rabisco na parede, ó, de coisa de criança. Ah, na verdade tinha uma criança. Uns patinhos. Banheiro. Banheiro também não é muito grande, não, amor, ó. Ó, tem coisa de cabelo aqui. Ih, ó. Acabou? Caraca. Não, é, por que que você acabou? Tava com bateria? Estranho. Aí, ó. Piscando, tá piscando. Ixi, amor, será que já é algum sinal? Parou de novo? Não. Não? Não, aqui não. Outro quarto. Aham. Uhum. O que é isso? Uma cama? Então. Nossa, que estranho, amor. Olha, sim, aqui, ó, era tudo, ó, ali também tem um barracão, ó, aqui era tudo pasto e ali é onde ficava os... Aqui eu acho que era uma garagem, é bem grande, né, amor? Tá? Bem grande esse local. Bem aqui. Grande. O que, que você achou do local? Eu achei sinistro, cara. É. Se for verdade isso daí que foi falado pra nós, a gente teria que vir uma noite, um dia de noite que investigar. Ele se matou, na verdade, então, por causa de depressão, né? Entrou em dívidas, acabou entrando em depressão e acabou tirando a própria vida aqui na casa, no sítio dele, né? Uhum. Não sei, talvez isso aqui foi pra justiça, então, alguma coisa. Não sei, quanto não vale aqui, né, cara? Não vale. Com essas construções, tudo boa. O pasto, né? Porque o pasto deve ser grande também. E há muitos relatos que vê o leiteiro aqui dentro dessa casa. Ele era conhecido como leiteiro, né, Thaís? Uhum. Só chamava ele de leiteiro, né? E então, pelo que a gente entendeu aqui, provavelmente ele morava aqui nessa parte. E ali, naquele fundo ali, era onde eles trabalhavam. Eles trabalhavam. Vou fechar aqui, né? Fecha. Fechar aqui. Ó, ali, ó, dá tudo indício que é onde eles trabalhavam. Porque dá direto dentro de um barracão. Sim. Que aonde? Provavelmente onde ficava, ó. Eu acho que eles gado, tiravam, né, os leites lá, faziam os queijos, pegavam, uhum, leite, vendia. E é grande, amor, olha e aqui, ó. E ali tem os arquivos das vacinas? Das vacinas. Amor, olha aqui a altura que o mato tá, não, cara. Tá muito alto, cara. Isso aqui deve ser dessa altura assim, ó. Sim, é. Tá muito alto. Sim, isso. Vamos tirar uma nossa a thumb aqui e partir pra outra exploração que nós temos. Partir pra outra exploração que hoje o dia promete. Se você gostou, deixa muito like. Se você não for inscrito, você tá perdendo. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação, porque todo dia tem vídeo novo aqui nesse canal. Tamo junto, é nóis, falou. Fui!